2, que maravilha! Hoje é que dia? Eita, que legal! Hoje é sexta-feira, dia 26 de junho de 2020. Estamos aí para mais uma aula. Tia Théo aqui e vocês aí na casinha de vocês. E juntos estamos aí, né? Aprendendo, desenvolvendo as nossas atividades. Lembrando que a gente vai corrigir, né, quando retornarmos, e vamos dar aquela revisão bem amorosa para vocês. Então, quem fez atividade de casa? Eu sei que vocês fizeram, porque eu sei que vocês são alunos bem inteligentes e que gostam de fazer atividade, eu sei. Então vamos abrir a nossa página, o nosso amiguinho Serelepe, olha, é ele, viu? Ele que é atividade e é ele que nós vamos alimentar hoje. Página 135 e a página 136 foi atividade de casa. Olha o que que diz aí. Nessa atividade vocês observaram que tá falando dos esporte na água, mas nós temos vários esportes aqui. Começando, ó, onde você vê aí um menininho que parece que tá correndo, é um esporte chamado atletismo, né? Temos basquete, beisebol, boxe, canoagem, ciclismo, futebol, né? Handebol, judô, vários esportes nós temos aí. E aqui, eu sei que vocês observaram cada um, e aqui diz assim, na letrinha A, converse com o professor e os colegas sobre os esportes que vocês conhecem. Então vocês viram aí que tem vários esportes? Qual vocês conhecem? Né? Vocês conhecem qual? Vocês conhecem o vôlei de praia? Que legal! Deixa eu ver um outro aqui. É canoagem. Conhece? Conhece o esporte chamado basquete? Agora tem um aqui que eu sei que vocês conhecem e gostam muito. Adivinha qual é? Isso, é aquele que o tio Andrew vai lá na sala e fala, estão prontos? Estão prontos, tia Théo? Muito bem, é um esporte chamado natação. Eu sei que vocês amam a aula de natação com o tio Andrew, não é verdade? Então, a tia Théo também conhece vários esportes. Eu conheço a natação, o voleibol, basquete, futebol, que os meninos gostam, né? Agora, na letrinha B diz assim, pinte nas legendas das imagens a primeira letra do nome de cada esporte. Vocês fizeram isso em casa? Observem que cada esportezinho tem um nome. Então aqui tá pedindo para pintar, aqui ó, a primeira letra, né, de cada esporte. Pintou a primeira letrinha, por exemplo, esse primeiro esporte ele se chama atletismo. Qual é a primeira letrinha? Letra A. Então pinta a primeira letra e assim por diante. Se você fez isso, olha, parabéns, tá bom? Aí aqui diz assim, na primeira imagem, o nome do esporte começa com qual letra e a última qual é? Vamos ver qual é a primeira imagem? Olha aqui, ó, é o atletismo, tá bom? Qual é? Ele começa, qual é a primeira letra e a última? Começou com a letrinha A e terminou com a letrinha O. Então coloque aqui o A e o O, tá bom? Virou a página, página 136, e aqui diz, tem mais uma pergunta. Como os esportes estão organizados? Tia Théo vai explicar para vocês. Voltando lá para vocês verem. Observem aí. Que tem o primeiro esporte começa com a letra A, o segundo esporte começa com a letra B, tem o terceiro esporte também que começa com a letra B, que é o basquete, o quarto esporte começa com a letra B, que é o beisebol, e assim por diante. Observe que eles estão por ordem alfabética, não estão bagunçados. O esporte começa com a letra A. Os esportes que começam com a letrinha B vêm em sequência. Depois vem os esportes que começam com a letrinha C. Nós temos aí, ó, canoagem, ciclismo. Depois esporte que começa com a letra E. Nós temos esgrima,
que é de quem aprende a lutar com espada. Nós temos com a letrinha F aí, ó, futebol, tá bom? Então, a pergunta aqui que o Serelepe está nos perguntando, como os esportes estão organizados? E a resposta é essa, em ordem alfabética. Agora na letrinha D, contorne as imagens que representam esportes praticados na água. Vocês vão voltar lá de novo e vocês vão olhar os esportes que são praticados na água. Olha, a canoagem é um esporte que tem que ser feito dentro da água. Vamos lá procurar o outro. Nado, vamos aqui, ó. O iatismo é onde tem um barquinho. É um barquinho, né? O iatismo tem que ser também na água. Marca o xizinho. Nado sincronizado é onde tem dois bonequinhos assim. É nado sincronizado. Também é um esporte que tem que ser feito na água, né? Nós temos aí, ó, natação, que tem que ser feito na água. Vamos ver mais outro. Nós temos aqui polo aquático, que é brincando de bola dentro da água. O remo, que rema dentro da água. Salto ornamental, aqueles atletas que pulam assim, ó, bem bonito dentro da água, tá bom? Nós temos aqui também um chamado pentatlo, que são várias modalidades e uma delas é a água. Também pode marcar. Então, se você fez isso, a sua atividade está, olha, ok. Agora, olha, no número 2, vocês observem aí, ó, tem 4 crianças que pegaram um pano e começaram a brincar. Eu quero dizer uma coisa para vocês. Essa atividade aqui, nós iríamos fazê-la na nossa sala ou mais, na quadra da escola. A tia ia até, ó, ia levar a turminha lá para quadra e nós iríamos brincar. Mas agora nós não podemos fazer. Mas quando nós retornarmos, a tia Théo vai fazer essa atividade com vocês e na escola, tá bom? Mas se vocês quiserem, pega um pedaço de um lençol ou um pano grande e usa aí na sua área, na sua sala. Chama a mamãe, chama o papai ou chama até mesmo a sua irmãzinha ou irmãozinho e faça essa brincadeira. É muito legal. Vocês vão estar brincando de canoa, tá bom? E aqui, ó, desenhou a canoa, viu a canoa? Desenhou você e seus amiguinhos? Se você fez isso, parabéns, tá bom? Agora, olha, essa foi a atividade que a tia Théo corrigiu, que foi a atividade de ontem. Vamos para a nossa atividade do dia, página 137. Olha aí, ó, nós temos um desenho aí, ó, de alguns atletas que estão competindo na aula de natação. Então nós temos aí a pergunta: quantos atletas aparecem competindo? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Coloque o 7 aqui no quadradinho. Contorne a imagem do atleta que está à frente da disputa. Qual é o atleta que está bem na frente, que está ganhando? Faça um contorno nele. É esse aqui, ó, da touca preta, tá? Faça um X na imagem do atleta que está em segundo lugar. Depois desse que você marcou, que está em primeiro lugar, qual é o que está em segundo? Muito bem, aqui, tá? Marcou ele. Agora aqui, pinte as toucas de natação com as cores correspondentes, né, aos atletas que representam o terceiro e o quarto lugar. Vamos ver aqui, ó, terceiro lugar, vamos ver quem é que tá em, ó, quem tá em primeiro lugar é esse aqui, ó, touca preta. Segundo lugar tá o touca azul. E o terceiro lugar, quem tá? Aqui, ó, eu acho que é esse aqui, ó, né, touca laranja, pinta de laranja. E aqui, quarto lugar, vamos ver. Aqui, ó, touca vermelho, tá? Pintem aí. E você fazendo isso, olha, parabéns. Você fez sua atividade do jeitinho que é pra fazer. Agora, virou a página, a tia vai passar 2 páginas pra você fazer em casa. É a página 138 e a 139. Olha, cuidados na água, tá bom?
Tem algumas perguntas, você vai pintar de acordo com a sua resposta a mãozinha. Se é sim, a mãozinha é um joinha. Se for não, joinha para baixo, tá bom? E aqui, quais os cuidados que você deve ter quando está na água? Converse com a mamãe e com o papai, tá bom? Quando você está tomando banho de piscina, ou de rio, ou de mar, quais os cuidados que você deve ter? Depois, desenhe aqui, nesse quadrado, você tomando banho num rio, ou numa piscina, ou no mar, tá? Virou aqui na onda do esporte. Observe a imagem. Ela é o esboço de uma obra de Gustavo Rosa. Gustavo Rosa foi um pintor que fez uma obra bem bonita de um homem assim, ó, surfando, tá? Com a prancha. E aqui eu quero que vocês observem essa imagem, olhem para ela e desenhem ela do jeito que você deseja. Use as cores, a imaginação de vocês, tá bom? E aqui diz, o esporte que o rapaz aqui em cima está, ó, ele quer praticar o quê? Qual o nome desse esporte? É futebol? É basquete? Não, é surf. Ele está com uma prancha de surfar, né? Marca um xizinho aqui. Agora, depois que você pintou esse desenho, é atividade de casa. Você vai virar a página e olha o que, que você vai ter. A obra do autor, né? Gustavo Rosa. Eu quero ver, aí vocês observem se vocês chegaram a pintar igual a ele. Se não, não tem importância, você está de parabéns do mesmo jeito, porque você usou a sua criatividade, a sua imaginação. E eu sei que vocês pintam muito bem. Então a tia Théo quer desejar um ótimo final de semana, né? Que vocês possam estar protegidos pelas bênçãos do Papai do Céu, vocês e a família de vocês. E vamos torcer para logo isso passar, estaremos de volta, tá bom? Beijinho da tia Théo e até segunda-feira, se Deus quiser.